Um corpo em estado de decomposição. É você também que tem gráfica, que faz santinho, né? Gráfica para santinho, aquele santinho de missa. Não tem? Missa de sétimo dia de fulano, missa de um mês... Me... Pronto. Esse aqui é o melhor programa. Isso aqui... Isso aqui, isso aqui esse programa aqui é... a tu é doido. Morte demais, mano. O corpo em estado de decomposição. Foi encontrado agora há pouco no bairro Tabuleiros, em Paraíba. Vamos para lá, vamos para lá. Bora, Verônica Costa, ao vivo, tem os detalhes. Ô, oh, Verônica, ô, oh, Verônica, você toma cuidado aí que essa parede está rachando, hein? Cuidado, está com você aí. Boa tarde. Oi, Beto, boa tarde a você, boa tarde a todos que nos acompanham nesse momento aqui na tela do Balanço Geral. Pois é, Beto, hoje por volta das 10 horas, a Força Tática do 2 Batalhão foi acionada via Copom que um corpo tinha sido encontrado próximo ali da ponte do tabuleiro, na transtabuleiro próximo à ponte ao lado do Joaís Souza. A polícia foi até o local, chegando lá, constatou de fato a veracidade da informação repassada através do via Copom e que... O corpo desse homem, ele foi identificado como sendo do Fábio Júnior. É, na última semana, a foto dele havia sido, estava sendo divulgada nos meios de comunicação e grupos de WhatsApp aqui no município de Parnaíba, porque ele havia sumido, tinha saído não mais aparecido e a família passou a divulgar a foto dele, do Fábio Júnior, para tentar fazer a localização. Foi feito, mas infelizmente, já em óbito, em estado avançado de decomposição. A perícia foi até o local, é, não soube a princípio Dizer atestar a causa da morte se foi se essa morte ela foi feita com uma arma branca ou com uma arma de fogo e precisou se remover o corpo para o ML para passar por perícia e atestar de fato a causa da morte do Fábio Júnior. Segundo a polícia que esteve no local, é um, um rapaz de 39 anos que ele já tinha passagem aí por furto e roubo. e As informações colhidas pela polícia é Beto é que esse homem ele havia sido advertido por facções que dominam a área do João e Souza aqui no município de Parnaíba, para que ele parasse com esses furtos e roubos, se não iria acontecer o que de fato aconteceu. Claro que a polícia ela vai investigar para saber se de fato se essa morte ela está relacionada assim. Com um acerto de contas ali da facção, uma vez que esse homem já tinha sido avestido, segundo as informações que a polícia colheu ali no local. Agora é esperar o resultado dessas investigações para descobrir quem são os autores ou o autor de mais este homicídio aqui no município de Parnaíba. Beto. Tá bom, então. Muito obrigado aí, viu, o, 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 a Verônica.